Bom, GSTV, então o último destaque das quartas de final. Ficou com quem? É, o Skit falou que ele roubou kill, mas eu não achei não, viu? O Yankos jogou muito bem mesmo essa partida. Ele que tava propondo essas movimentações, ele tava em todo lugar pra responder o Canyon e pra punir o Canyon. Então as primeiras jogadas, as primeiras movimentações foram muito importantes. Uhum. O choque, o confronto, o embate entre os caçadores. E aí a gente tem o Yankos 9-0. É. Então quem ganhou esses embates, né? Quem foi melhor? Isso aí, claramente, o Yankos. Isso aí é mal de top laner. Entendeu? Que top lane negócio de ficar colocando culpa no jungler, ah, porque quando eu morro sozinho é o jungler. Aí quando o jungler pega aqui, ah, me roubou. Então é isso, GSTV. Muito obrigado. Muito obrigado. Depois me passa os palpites da Semi, tá? Obrigado. Não confia tanto assim, GSTV, não vamos dar esse all-in, porque ontem eu errei tudo. Então vamos com calma, vamos com calma. Mas é isso aí, galera. Temos aí os quatro melhores times desse Mundial definido. A nossa transmissão vai ficando por aqui. Lembrando que o Tichinha já tá chegando aí com Depois do Nexus. O Mundial 2019 volta no próximo sábado com as semifinais. E eu, claro, sempre te espero. Uma ótima semana e tchau, tchau.